Salve, salve aí galera, Rise Gamer com mais um vídeo aqui. Dessa vez eu tô trazendo essa P340 na granel 2 eixo arqueada aí, ó. Esse mod é um edit do Victor Mods, né? O canal do Victor Mods aí, eu vou tá deixando o link direcionado lá pro canal dele aí, beleza? Então tá aqui, ó, foguinho acendendo aí na letra O. Beleza? O Xenon também aqui, ó, boladão. Foguinho aqui na trás, ele colocou, agradecê-lo aí, ele colocou a nossa bandeira aqui, né, cara? Ficou top pra caramba, show demais. Gostei, tem um adesivinho da Playboy aqui, tem um GFM aqui no vidro ali. Se você pôr a parte interna, vai ter ali o controle do som, tem o sonzão ali. A gente vai ali na concessionária para estar mostrando o mod para vocês. Lembrando que esse ronco que vocês viram aí, eu vou estar deixando o link na descrição. Pra galera que acompanha meu canal sabe que eu estou usando um pack de roncos, que mesmo que o caminhão seja modificado, o pack funciona e adiciona esse pente na turbina aí. Se vocês quiserem estar baixando, eu vou deixar na descrição, lembrando que o mod ele é da oficina Steam, tá? Então vamos visitar aqui a concessionária da Scania. Dá um pulo aqui na concessionária pra vocês estarem vendo o mod. Beleza, é a primeira, tá galera? Não precisa de mudar, você vai entrar nessa aqui mesmo. Cabine é a primeira, não muda. Chassi é 4x2 mesmo, motores de 360 até 730, né, fica a critério de vocês, transmissões originais do jogo. Interior, cara, é isso aqui, beleza? O último aqui, ó, tem um GPS aqui exclusivo e tal, muito show. Pinturas estão funcionando todas. Aqui você vem aqui, tira esse parasol para não ficar bugado, aqui você coloca a antena, aqui você vai pôr o adesivo. Aqui a cobertura da grade, você pode colocar preta e pintado. Aqui embaixo também a mesma coisa, preto e pintado ali. Aqui a capa do para-choque, né, para-lamas. O para-choque preto e pintado fica a critério de vocês aí também. Aqui tem um defletor. Aqui não mexe. Aqui, ó, nesse aqui, ó, adesivos. Aqui você vai colocar o Kiko do Tolski ou o adesivo do Zizo. Pega na lateral aqui, tá, galera? Vou deixar o do Kiko ali na parte de trás, que é top. Aqui é o foguinho. Escape, tem o direto 1, só que esse aqui é melhor você não usar, porque senão fica bugado aqui, ó. Então eu preferi colocar o direto 3, beleza? O lameiro aqui, ó, você tira o lameiro do jogo, né, do caminhão original, tira, aí você vem aqui, vira, aí você chega aqui, aí você vai escolher os lameiros. Tem uma porada de lameiro aí que você pode estar colocando, ó. Bem top, hein, cara? Deixar o do Victor ali, ficou show. Deixa eu ver aqui o que mais. Ah, tá, no interior. No interior aqui, ó, você pode estar colocando. Pra quem tiver a DLC e tá compatível com os itens da DLC, né? Quem tem aí, tá da hora. Volante você pode estar mudando aí, colocando exclusivo se você quiser. VX, né? Como eu tinha mostrado. Esse retrovisor aqui, você tira ele pelo lado de dentro. Aqui vai ter os opcionais de som aí, ó. Quando você coloca o som, aparece o controle aqui. E também caso você tenha a DLC, né, cara, tá compatível aí com a DLC de cabine, caso você tenha opcional. Belezinha? Olha aí, galera, então é isso aí, acho que eu não esqueci de nada. Vou dar mais uma conferida básica aqui, pra não ficar nenhum erro aí pra vocês, não ficar nada sem passar. Então beleza, é isso aqui mesmo. Confirmar aqui, vamos sair que a gente não vai comprar, né, já comprou. Então vamos lá no reboque agora. Loja de caminhões. É o primeiro reboque aqui, ó. Configurar a personalização do reboque. Aqui você não mexe nada, aqui também não. Aqui também não, pinturas estão todas funcionando. Mas primeiro a gente vai aqui, ó. Aqui você vai colocar a granel. E aqui tem as cargas. Lembrando que esse reboque pega as cargas originais do jogo. É bem top. E independente do mapa que você for jogar, vai funcionar, tá? Então para simular, ele colocou aí algumas cargas, né? Então tem a carga de bobinas PVC, bombas PVC. Tem a carga de madeira, ai que delícia, cara. Aqui tem a carga de, tem essa bobina aqui, né? Aqui tem madeira também, e aqui madeira, né? O cara gosta de uma madeirada, você tá doido, cara. Aqui atrás aqui você pode colocar as bandeiras, lembrando que as bandeiras são nessa carga alta. Aí você pode colocar, tem a do Davi Truck, tem a do GBN, tem a do Pedro Gameplays, tem a minha bandeira e tem a do GFN. Deixa a minha, né, amigo? É lógico, né? Então, beleza, aqui, ó. Nesse Doom aqui, ó, vai ser as lanternas. Aí você pode estar escolhendo aqui a lanterna da caçamba, que é a mesma que ele usou na caçamba que liberou. Lanterna de Fiesta. Peraí que eu saí do Doom sem querer, não. E aqui, ó, sinaleira
toda técnica, beleza? Aqui você pode colocar o foguinho. Aqui é lameiro, tem várias opções aí também, ó. Você pode estar colocando, beleza? Eu tinha colocado lá fora do Victor. Cadê? Unidos pela fé aqui é top, hein? Vou deixar isso aqui, mano. Show. Roda não precisa de ensinar como é que coloca, né, galera? Roda já é o padrãozinho aí, vocês já estão ligados como que faz pra colocar, beleza? Lembrando aí que os packs de roda que eu uso vai estar na descrição do vídeo, juntamente com o ronco, juntamente com o download do caminhão e do reboque, que vai ser adicionado lá pro canal do Victor, beleza, galera? Aqui, ó, na granel você pode estar pintando ela também, tá? Pega as pinturas aí de boa, belezinha? Aqui, ó, olha lá, ó, show. Beleza, vamos sair aqui. Aqui é o interiorzão bolado, o ronco eu já mostrei, né? E, ó. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido o mod, espero que vocês tenham gostado. Vai lá baixar o mod, deixa um like, se inscreve lá no canal do Victor e é nóis. Rise Gamer, valeu, fui!